Domingueira, vídeo novo Siriciano, tô agora na área. Como nós tá? Chama o golzinho da caverna. Ó. Chama, fellas. Bota, não é? Domingueira, 5 horas da tarde, quase tamanho na academia Red Fit, tem machado. Pega a visão desse golzinho de longe, fellas. Pega a visão. Vou mostrar pra vocês, golzinho, minha paixão. Golzinho, tudo que eu valorizo, olha isso. Cê é louco, fellas. Se deliza. Mano. Me jogaram uma praga aí, esse finalzinho de indiana aí, velho. Eu não tô conseguindo comer. Eu não queria estar aqui treinando. Eu queria estar em casa dormindo, velho. Tá foda. E olha que eu dormi 14 horas hoje, mano. Não sei se é o remédio que eu tô tomando pra... Remédio não, o suplemento que eu tô tomando pra me dar fome. Mano, eu tô numa leseira, velho. Não tô conseguindo treinar, não tô conseguindo fazer nada, velho. Nem comer, mano. Que magia que jogaram aí, velho. Só pra eu não passar o final dando shapeado, mano. Mas eu tô aí, ó, domingueira, fazendo aquele treinozão em jejum, né? Vou talvez ver se consigo comer pós-treino, alguma coisa aí. Vou no Japa, no temacaria do parceiro meu aí, sushi, ponte rasa. Vamos ver se a gente consegue comer pelo menos um peixe lá. Tem um restaurante de quebrada aqui, fellas. Acho que o meu mal-estar que eu tô sentindo agora é fome. Não tô conseguindo comer, né? Então, hoje eu vou tirar o dia pra comer besteira pra caralho, velho. Vai ser o famoso refígio, né? Então, tamo aqui no Chico. Chico restaurante, sempre. Eu vim aqui uma vez por ano, mano. É caro pra caralho, de restaurante quebrado, mas é um restaurante top, né? Onde vende comida boa. Então eu pedi uma parmegiana de frango, que é especialidade aqui. E meu pai me trazia aqui uma vez por ano, mano. Ou era aniversário, ou Natal, né? Véspera de Natal, assim, que era ocasião top, ou aniversário, mano. Então eu vim comer uma parmegiana de frango, pedi até um suco de abacaxi pra dar uma refidizada aí. A visão da parmegiana, Francis. Depois de ter pedido um lanche, vamos de sorvete, né, mano? Hoje eu vou passar o dia comendo besteira pra ver se eu... Não gosto de paçoca? Deus me livre. Paçoca é muito bom. Ai, não consegui, eu faço meu dia. Pamonha deve ser bom, né? Pamonha. Hoje é terça-feira de madrugada. Tô 2 dias dormindo seguido, sem vontade alguma de sair de casa. Só dormindo, velho. Eu tô achando que eu tô com alguma doença, velho. Sonolência fodida, assim. Eu fui na academia ontem, domingo, né? Hoje é terça-feira de madrugada. Fui pra academia, não consegui treinar. Mano, eu acordei com a fome agora, vontade de comer. Mas eu tô 2 dias sem comer. Tô 24 horas comendo besteira. Eu comi pão. Eu comi 8 pãozinhos porque eu não tava conseguindo comer arroz e frango. Eu acordei porque eu sonhei, velho. Eu sei que eu tava comendo uma macarronada na balada, velho. As ideias. Eu tava gravando, o sonho que eu tava gravando pra IBTV. Sonhei com fome, velho. Mas eu tô 2 dias sem dormir. Tô 2 dias dormindo. Né, 24. Nossa. Tem pizza, velho. Vou comer um frango. Fiquei com fome, velho. Milagre. Mas eu tô 2 dias comendo besteira. 2 dias só dormindo, sem vontade de treinar. Não sei o que tá acontecendo, velho. Sonolência da porra, mano. Tô com medo de estar com uma doença, velho. Sono, mano. Dormi 2 dias seguidos, velho. Sei lá o que eu tenho, mano. Mano. Dormi. Dormindo. Não sei, será que eu tenho alguma coisa, Fábio? Eu vou parar de tomar aquele bagulho pra comer. Mas não deu fome nenhuma, só deu sono eterno. Mano, dormi o dia inteiro, velho. Agora é 2:30 da tarde, a hora que eu levantei pra comer era 4 da manhã. E tô dormindo, mano. Sei lá o que que eu tenho, velho. Ai. E eu não tô afim de treinar, não tô afim de fazer nada, velho. Plena véspera de Natal, eu morto dentro de casa, velho. Sentiram minha falta, pai? Tô 2 dias sumido, velho. Mano, eu tô com... Galera, quase que eu fiquei desempregado. Tá foda, pai. Sei lá, tô tomando bagulho e me deu uma... Sabe, mano? A vontade de não fazer nada. Fiquei 2 dias dormindo, mano. Você falou que não tava com vontade de conversar com ninguém. Já fiquei assim também, pai. O cara entra no quarto, fecha, sem vontade de sair da cama. E vai, ó, o que que salvou nós? Aí o Pipa, viu o vento, falei, deixa eu ressuscitar, senão... E sabendo que comeu 7 pão, pai? 7 pão pra ver se eu ressuscitava, velho. Foi lá no canto, vamos ver. Vamos ver se ele vai subir. O Bruno tá morto, homem, pai.
Vai. Esse vento aí, Tom. Tá vindo, pai. Dá pra limpar lá no canto. Vai de novo. Tava lá no cantinho. O cara tava na caveira, mano, né? Dois dias dormindo, quer dizer? Dois dias sem comer nada, só comendo besteira pra ver se eu ressuscitava. Não, eu tava com medo já, velho. Fazendo uma cura pra mim, só pra meter o shape. Você viu o anel? Chegou? Isso aqui é o anel do poder, velho. Ô, porra! Se o poder não pode perder a pipa. Dá o anel do poder. É com preto, rubio? Como que é? Acho que é um rubio preto, mano. Tá, velho. Isso aqui é mais caro que um anel, essa bosta. Mais caro que ouro. Mas esse negócio preto aqui é mais caro que ouro. Até tirar pro... O cerol não cortou o bagulho. Olha o que, papai. Credo! Tá voltando ao normal já. Nossa. Se não for pipa pra ressuscitar esse menino aqui. Roda lá, não tem cerol, o peixão vai vir na mão aqui, eu só vou enrolar, não tem pra onde correr. Ó. Vai jogar, eu só vou. Não tem o que fazer, eu só vou enrolar. Ó. Não, não tem o que fazer. Já foi. Pegou no puro, filha da puta! Pegou no puro, vou tomar essa linha, velho! Olha lá, ó. Não tô indo embora, não. Não tem nem aí, cara. Olha lá. Vou tomar essa linha velha aí, ó. Molecada. Tem nem linha na lata, velho. É uma vergonha. Tem nem linha na lata, lá. Vai, te acabou. Tá pegando puro, Ed, ó. No final do ano os caras tiram o foguete da de casa pra dar um rolê. Vou dar um rolezinho com o meu foguete também. O filho da puta dele, não tem nem linha na mão, ó. Cortou liso, né? Vou tacar o réu na linha dele, velho. Pega a visão como nós é mal. Vou tacar o réu na linha dele, velho. Vou botar minha essência. Vou tacar o réu na linha dele, velho. Marra aí. Vou botar minhas essências de mal, segura aí. Os caras me cortavam na época. Pedra aí, Vitor. Vou botar na linha do moleque. Tinha uma pedra, mano. Não, ele vai aprender porque ele tá mexendo. Eu vou voltar a minha essência. Vou arrumar a treta com o moleque aí. Eu pego um tijolo ali embaixo? Pega um tijolo ali embaixo? Eu pego uma pedrinha, né? Tô duro, tu voltou a ressuscitou já. Voltou ao normal agora. Olha o foguete, olha o foguete, olha o foguete. Passou, hein? Pode acertar a cabeça de alguém, pá. Pode acertar a cabeça de alguém, velho.
Vai dar ruim. Aí joga bem pra tornar aquela. Vamos lá, minha briga assim, velho. Deixa os moleques passarem e vou acertar a cabeça do, vai desmaiar. Vai desmaiar um, velho. Não vai acertar a cabeça de um pra desmaiar, pensou? Voltou normal. Voltou normal agora. A cabeça ali vai ser pequena. Presente da porra de Natal. Dois pontos. Dois? Dois pegadinhos. Olha a linha dele ali, Tox. A linha dele tá passando aqui, Tox, ó. Tá, não, tá lá. Aqui, frente, ó. Aqui, mano, a linha aqui, ó. A linha aqui, ó. Ali, ó. Pega, olha a barra aqui, olha a linha. Os moleques no foguete. Tá lá, os foguetes. Quase acerta a cabeça de um, pai. Meu Deus. Saiu a minha, velho. Sério, anda, cara. Ah, foi só a pedra, foi? Foi só a pedra. Cara, esse pega na cabeça de um, pai. Falou que você fez errado, você tinha que fazer um xadrezinho, pai. Pô, a minha é mais forte. Melhor quebrar a linha dele que é mais rápido. Natal, galera. Tô passando o Natal na quebrada. Um sonho, mano. Tá com esse foguete aí pra rua, ó. Lembro quando era moleque, meu sonho era ter um foguetão e ficar andando pela rua tirando de giro. É uma ideia de cabeçudo, né, mano? Mas hoje tamo aí, tô aquecendo as motos aí. Hoje é véspera de Natal, 24 de dezembro. Não tô muito bem ainda, mano. Tô meio estranhão, velho. Até com medo de ter um treco, juro, mano. Surtar, sei lá. Tô sem fome, sem vontade de fazer coisa alguma. Pirei um pipa pra esfriar a cabeça, né? E eu agora tô aquecendo as motos aí no Natal. Então aquele jetzinho. E a Free Fire tá sendo vendida, hein, galera. Eu tô vendendo a moto aí. A XJ-teira não. E a Hornet. Mas a Free Fire tá na venda. Olha os moleques aí, ó. Natal é isso, olha lá, pessoal. Olha o piso, olha o piso. Meu Natal de quebrada é isso, mano. Eu nasci vendo isso, mano. Vendo as motos tirando de giro. Onde aí pra nós tem as nossas aqui, mano. Olha os moleques, ó lá. Foi, tá voltando o outro, ó lá. Olha os moleques, ó. Sem camisa, chama. Olha lá. Sem placa. Tá fazendo aí, cara? Tô varrendo, né? Varrendo a casa. Foi shortinho? Claro. Caraca, por isso que eu vou castar aqui, né, pai? Olhando. Cuidado com esse moleque aqui, pai. Ele falou que tá fazendo supervisão da limpeza. Agora cuidado com esses moleques aí na casa, viu, cara? Relaxa, ninguém mexe. Não, o Fabrício já foi embora já, tá fora. Menos, menor. Só no. Mano, olha os moleques lá, velho. Ixi. Tiraram a placa, pai? Placa pra quê, mano? Presenciando os moleques tirando a placa no rolê, pai. Placa pra quê, né, pai? Ah, peãozinho de leve, Natal. Pra que placa, né? O Natal é como que vocês dão rolê? Ixi. Ah, Natal. 5 conto? 20 conto, hein, moleque? Tá tendo a grana. Sabe empinar, pai? Cadê? Ah, não, tô aprendendo. Não vou mandar aqui, senão eu vou se emocionar. Caralho! Então eu vou ficar suando. Meteu o então, galochãozinho lá, ó. Se inscreva no canal aí. Tem canal também? Não, não, não. Do seu? Ah, do seu, tá com nós então. Então mostra pra rapaziada aí, né, pra eles. Vê que vocês são o toque aí, cadê? Vai lá. É a sua, pai? Meu, vendi. Vendeu, pai? Só ano que vem. Tô aprendendo. Tá aprendendo ainda, pai? Como é o seu ano que você tem, velho? Eu? 15.
Caralho, velho. 15 anão, pai. Só no. E meteu aí um 20 conto aí pra ninguém ver a placa, é? Suavidade. Não, só coloquei só. Ó, a traseira, ó, na moto. Toda ralada, pai. Qual a chance, velho? Qual a chance? E qual, rapaziada, é o sonho? Qual é o seu sonho de meta? De meu moto? Sonho é dar uma casa pra minha mãe. E de moto? De moto? Lançar a Hornet também. Hornet? Um dia eu lanço a minha. Um dia lança, pai. Pera aí, que uma boa adesivo quebrada. Quebrada venceu, né? Tá ligado. Bora foda. Tem que representar o adesivão, né, velho? Nos enquadra aí, né? Tá ligado? Pode colocar aí. Levão enquadra com isso aí, só cita o Toguro, pai. Esse cara respeita. Então vou falar, o meninão tá na casa, filho. Fala. Pode falar, tô com Toguro. Não sai, bagulho. Tá com nós. Ó, rolês, moleque. Placa. Galera, véspera de Natal, né? Eu acabei não viajando porque eu tava querendo viajar com a minha casa maromba, não queria viajar sozinho. Eu sempre viajo sozinho, no passado eu passei com o Bin Laden em Portugal, né? Portugal, depois fui para os Estados Unidos. E esse ano eu queria passar com a minha galera, e eu vou passar com a minha galera. Vamos aqui, viemos aqui no mercado comprar alguma coisinha. Né? Vai comprar o quê? Pernil, peru? Pernil, peru que tiver. Acho, véio, que não tem mais nada, velho. 24 de dezembro vai ter. Mas o quê? A maromba só funciona nos 2 minutos pra acabar o jogo, pai. Vamos ver o que tem pra comer. Qualquer, mano. Eu não manjo muito o que é passar no Natal. É pernil, peito de peru. Pra mim, eu não manjo muito, não. E o que tem passar ali, ô Vespa? Pode fazer um churrasco, pelo menos? Compramos aí 1 quilo de picanha. Era o último quilo do mercado. Mas também são os loucos, né? Deixa pra comprar na última hora. Mas também, fala, isso pra mim, mano. Tem essa, Natal, né? Foda, fala. Segundo Natal sem minha véia. Pesado. Pegar uma carne. Queijinho caro, mano. Eu falei, vou pegar uns 5 queijinhos. Queijinho caro, mano. 15 conto, velho. 17 conto queijinho. Comprar uns dois só. Será que quanto vai dar isso aí? Será, hein? Pô, até linguiça os caras pegou, pai. Não era calabresa, não? Quer pegar? CPF não, moça. Obrigado. Até vinho, mano. Tô vivendo da raça do Toguro mesmo, hein, velho. Vai dar isso aí, hein, Falso? Comprinha de Natal, hein. Caraca, qualquer compra da 148. 212. Pô, você parcela esse valor? Isso aqui, velho. Você nem sabe o que tem aqui dentro? Que vai matar alguém, brother. Não tem, você nem sabe o que tem ali. R$300, velho. Sou mineiro, pai. E daí que você é mineiro? Você não sabe. Você é mineiro, né, gaúcho? Lucas, você saiu lá do. Lá da Lili, lá, mano. Pô, só pra parcelar em quantas? Sem juros? Quatro? Ô, tô rico com. O que vocês estão fazendo aqui em casa, hein? Eu? Eu vim ajudar, né? Chama assim de lá, pai. Tomar. Vai fazer o que aqui? Cuscuz? O que é isso? Vinho. Pega a visão. Aqui foi onde eu nasci, ó. Aqui foi aqui no quintal de casa, né? Aqui foi onde eu nasci com a minha mãe. Ainda tem as gradezinhas. Nosso banheiro aqui. A porta é a mesma, Félix. O mesmo piso, né? E vocês acompanham o canal desde quando a minha casa é lá, né? Onde vocês veem normalmente. É lá, né? Mas ali era um pé de manga, né? Aqui onde o Strola mora também, que é o certinho da Dona Amélia, o Bia ali brincando. E aqui foi onde eu nasci, né, Fãs? Foi em 3 cômodos só, né? E a gente lutou pra ser o que a gente é hoje, né? Pra eu ter o que eu tenho hoje, né? Aqui tudo era barro, né? E aqui era um fogão de lenha, mano. Desarmou o fogão de lenha. Morava aqui, velho. Foda. Ainda tem a churrasqueira aqui, ó. Caralho. Aqui era o quarto onde eu dormia, onde tá alugado pra. Tá alugado aqui agora, ó. O quarto onde eu morri. É o mesmo piso ainda. Tá melhorzinho. Mesmo piso ainda, tava falando pra galera. É. E tem a mesma churrasqueira aqui. Demorou pra gente ter churrasqueira, viu? Quem veio hoje. Fizeram muito churrasco. Porra, muito. Minha mãe gostava de fazer. Eu gostava.